Ya te puedes, digo, caraplao. ¿Ah? Nada, te puedes. Ya, era el mismo. Ya, ya. Ya, o campareu do Papeca. O janta. Papeca basou. Building the beautiful farm. Pois ilha, nós estamos a fazer o choramel. E aquilo que temos para fazer de saltilha é só isso, mano. Enquanto tens a tua mameca, faz o amilho da tua mameca. Enquanto tens o teu papeca, faz o amilho do teu papeca. Faz o respeitosa, faz o cuidilho, porque quando desmamarem, você vai fazer o sintório tipo mundial, está a fazer o sungulhão. O coração vai fazer um puxinho sem punho. Então é a gorilha, para você dizer na tua mameca, mameca, eu te faço o amilho. É a gorilha, para você dizer no teu papeca, papeca, senta aí, meu papeca, eu te faço o amilho. E no final das contilhas, só nós é que fizemos o perdilha. Oroei, oroei. Oroei, oroei.